Hoje vamos falar a dica mais amada, mais querida, idolatrada, salve, salve, que é a pasta Brilho Panela. Gente, três ingredientes. Se você não contar a água. Se colocar água, a gente vai colocar quatro. Tá bom? Fácil, perfeita e funciona. Pasta Brilho, dá para você fazer aí na sua casa. Primeira pergunta que você vai me fazer é que no vídeo, a gente tem vídeo mostrando isso, tem não, produção? Oh, coisa linda, adoro quando tem vídeo, adoro quando eu tenho que chamar VT. Mas no VT, tá lá na pasta Brilhos, um sabão, você vai usar um sabão para fazer a sua pasta. E eu fiz nesse vídeo com sabão em pedra azul. Aí a primeira pergunta que vem para mim é a seguinte: ai, Flávia, mas só pode ser com sabão azul? Não, minha amiga, meu amigo. Pode ser com sabão de coco, pode ser sabão glicerinado, pode ser o sabão azul. Pega aquele sabão em pedra que você gosta mais para fazer a pasta. O que que é importante? Mas daí, a hora que você muda o sabão, vai mudar um pouco a quantidade de água. E aí, vai da sua percepção. Porque o que que acontece? Por exemplo, o sabão azul, ele é mais rígido do que aquele sabão, não é marronzinho, vai? Ele não é marrom, ele é ocrezinho, aquele sabão sabão em pedra tradicional. Aquele lá é mais macio do que o sabão azul. O sabão em coco, ele é meio intermediário. Então, você vai ter que dosar a quantidade de água de acordo com a maciez do teu sabão. Porque se você colocar muita água, o negócio vai ficar muito mole, não vai virar uma pasta. Então, o segredo do sucesso para essa receita, um, é ralar o sabão no ralo fino do seu ralador, para ter menores partículas, para você conseguir dissolver mais fácil, e ir colocando a água aos poucos, para não deixar ele muito aguado e ele virar uma pasta, certo? Fica com uma pasta perfeita. Então, bora conferir a receita agora. Para fazer essa receita de pasta caseira para lavar suas panelas e peças de inox e deixar tudo brilhando, você vai precisar de uma barra de sabão, 2 colheres de açúcar, 4 colheres de vinagre e 500 ml de água quente. A primeira coisa a fazer é ralar o sabão num ralador. A dica da Juliana é para você ralar o sabão no ralo fino, porque aí fica mais fácil dele derreter na hora que for colocada a água quente. Adicione o açúcar e o vinagre e misture bem. Transfira essa mistura para um pote grande ou para vários potinhos e espere esfriar. Esse líquido vai secar e endurecer, transformando-se nessa pasta multiuso que funciona super bem com as suas panelas. Olha o antes e o depois da panela de pressão da Ju que ela mandou pra gente. E a Juliana ainda me contou que gostou tanto do resultado que está usando a pasta para lavar todas as suas panelas. Que vale a pena você testar aí na sua casa, né? Um beijo. Que delícia. E aí, aproveitando que estamos aqui ao vivo, que é o que eu gosto de estar aqui ao vivo, olha a Érica Machado contando pra gente que essa pasta fica perfeita com o sabão reciclado. Então, se você tem sabão reciclado feito com óleo usado aí na sua casa, aproveite para fazer essa pasta também, porque o poder do vinagre e do açúcar, eles são hiper, ultra, mega poderosos para te ajudar nessa tarefa. E com receitinhas assim, com dicas, com técnicas que facilitam a sua vida, eu tô sempre aqui ao vivo no Mais Que Casa e a gente em novembro vai trazer algumas grandes novidades para vocês. E se você ficou curiosa, comenta aqui. Se você acertar, nós vamos falar. Acertou. Um beijo grande e até a próxima.